do Brasil FM externe as suas canções prediletas. Thank you.
le jour et la nuit, j'attendrai toujours ton retour. Chercher l'oubli dans son nid. Le temps passe et court en battant tristement dans mon cœur plus lourd. Et pourtant j'attendrai ton retour. Les fleurs pâlissent, le feu s'éteint, l'ombre se glisse dans le jardin, l'horloge tisse des sons très larges, je crois entendre ton pas. Le vent m'apporte des bruits lointains, devant ma porte j'écoute en vain, hélas plus rien, plus rien. Chercher l'oubli dans son nid. Le temps passe et court en battant tristement dans mon cœur plus lourd. Et pourtant j'attendrai ton retour. Thank you.
Aproveite o que a vida pode lhe dar de mais belo no Sunshine Hotel. Suítes de frente para o mar com TV a cores, American Bar, cozinha de primeira e estacionamento. Final da Praia da Bica, Jardim Guanabara, Ilha do Governador, Sunshine Hotel. Durafelt, Riama, Flórida, New Flor, Berber, Meshed e agora Lobby. São criações exclusivas com a elegância e o bom gosto de Tapetes São Carlos. Tapetes São Carlos, o melhor em tapetes e carpetes. Lucrar é um pouco mais do que ganhar dinheiro. É fazer o dinheiro render mais que a inflação. Por isso você nunca deve se atirar num tipo de investimento que à primeira vista parece o melhor, porque pode não ser. Troque ideias com o Banco Maisonave e lucre. Investir é a melhor forma de poupar. E investir no Lar Chase é a melhor forma de valorizar seu dinheiro. Procure um de nossos gerentes e ele encontrará o investimento que melhor atenda às suas necessidades. Letras de câmbio, recibo e certificado de depósito bancário, ações, debêntures ou open market. Em qualquer dessas opções, seu investimento terá valorização com a maior segurança. Procure-nos. Lar Chase, um grande banco para clientes especiais. A primeira em Beautiful Music. Jornal do Brasil é FM Estéreo. E as canções que você gosta de ouvir.
foolish eyes. Teardrops are falling from your Spanish eyes. Please, please don't cry. This is just adios and not goodbye. Soon I'll return, bringing you all the love your heart can
Pela Jornal do Brasil FM Stereo em 99,7 MHz, André Costellanifis, Orson Steam. Call Me, Les Reed. Johnny Metz, Spanish Eyes. Hugo Montenegro, Tara Steam.